Mas passar pela cruz, ultrapassar a cruz, o milagre vem quando se ultrapassa. E ultrapassa-se quando enxerga o que está além. Como é que uma pessoa olhando para uma muralha de 6 metros de largura, 18 metros de altura, consegue enxergar além? Na força da fé. E essa fé, meus irmãos, aqui está um elemento importantíssimo. Essa fé não é um golpe de sorte. Não é um botão que se aperta. Não é como ganhar na loteria. Milagre não tem nada a ver com golpe de sorte. Milagre tem que ser construído e gestado. E a pedagogia de Deus é fabulosa. Qual foi a ordem que Deus deu a esse povo? Que eles caminhassem juntos. Não mandou ninguém sozinho. E que eles começassem a dar volta em torno da muralha. Eu preciso conhecer o meu inimigo por completo. Eu preciso dominá-lo. Cada dia dá uma volta. Leva a arca. Toque a trombeta. Trocar a trombeta significa põe o seu coração em Deus. É aquilo que nós falamos em todas as missas, corações ao alto. E nós mentirosamente respondemos, o nosso coração está em Deus. Quando na verdade está lá no lodo do pecado, da mentira, do ódio.